Hoje estou aqui porque preparei algo especial para vocês, portanto fique até o final do vídeo para conferir. Antes de mais nada, eu quero agradecer aos 500 inscritos no canal, estou muito feliz e quero agradecer vocês de coração. Já aproveito para pedir, se você ainda não é inscrito nesse canal, toque para se inscrever, assim você fica ligadinho toda vez que sair um vídeo novo com novidades. Me ajude compartilhando esse vídeo com amigos, familiares, dessa forma consigo levar aí conteúdo gratuito e de qualidade para o número maior de pessoas possíveis. Nós estamos no mês de novembro, já falei aqui no canal algumas vezes sobre o Novembro Azul. Né, que é quando é feita a campanha contra o câncer de próstata, consequentemente da saúde do homem. Por saber que o álcool é um dos problemas da saúde do homem, por isso resolvi falar um pouco sobre isso. Então, todos nós sabemos que o consumo de álcool, o consumo exagerado, abusivo, diário de álcool, pode trazer problemas de saúde. Então, gente, os efeitos do álcool no organismo humano, ele pode ocorrer em diversas partes do corpo, tanto no fígado, quanto no músculo, na pele. Então, pode ocorrer em diversas partes do nosso corpo. É importante vocês saberem que o fígado, ele leva uma hora para metabolizar uma média aí de uma latinha de cerveja. Ou seja, se a pessoa bebe 8 latinhas de cerveja, ela vai ficar cerca de 8 horas para poder metabolizar aí esse álcool. E o que que acontece? O fígado, ele processa esse álcool. É como se ele pegasse essa substância que vai fazer mal para a nossa saúde e transformasse em substâncias menos agressivas, né? Então, o fígado, ele é responsável de fazer um detox. Por isso, o fígado é o órgão mais atingido devido ao consumo excessivo do álcool. Mas não é só o fígado, como eu acabei de falar. Outros problemas de saúde que pode acarretar é o uso abusivo e excessivo do álcool. São problemas como hipertensão arterial, aumento do colesterol. Então, pode haver aí um aumento do LDL, conhecido como colesterol ruim, e uma redução do HDL, que é conhecido como bom colesterol. Podemos ter aí problemas também de arritmia cardíaca e também podemos ter problema de aterosclerose. Se você não conhece, é o acúmulo de gordura nas veias que vai causando um entupimento. Então, esses são alguns dos problemas de saúde que podemos ter devido ao consumo excessivo do álcool. Pensando nisso, pensando nesse mês de novembro, pensando na saúde, eu conversei com o Rafa Araújo. Ele é mixologista e criador da marca Santo Limão, que são limonadas artesanais. E juntos nós criamos um e-book com 10 receitas de drinks sem álcool e sem açúcar. Alguns com mel, mas todos muito refrescantes e muito saborosos. Está assim demais, tá? Então, eu preparei esse e-book, nós preparamos juntos esse e-book com muito carinho para vocês e eu vou deixar disponível aqui na descrição desse vídeo. E para quem quiser saber mais também do Santo Limão, também vou deixar aqui na descrição as redes sociais dessa limonada aí artesanal. Espero que gostem do e-book, ele foi preparado com muito amor, com muito carinho para vocês e está assim sensacional, não deixe de conferir. Também não esqueça de curtir esse vídeo se você gostou desse conteúdo, se você gostou aí do que foi preparado para você.